A marcha do anjo. Levanta, o sol ainda dorme, veste a farda, armadura marrom, coturnos engraxados. Devagar se apronta, vê o filho, a filha, a esposa. Em tenros momentos observa a família. Passa um filme na cabeça. Sai de casa, café magro, passos largos, retos, marciais. Olhar esguio, atenção redobrada. Inicia o trabalho, patrulha, resolve, media conflitos, na chuva, no sol, no cansaço, na poeira, na alegria, na tristeza, na pobreza e na riqueza. Margeia os rincões, os porões, de lanterna e de colete. Na lama, na fama, no apogeu e na berlinda. Cumpre a lei, faz cumprir, busca a paz e a retidão de atitudes. Descansa o pé no fio da navalha que caminha. Dois homens de capa preta o assustam no caminho. Continua, labuta, enfrenta, sob o manto da proteção, contra o tempo e a negação. Não deixa ninguém na mão, inclusive a estende ao negro, ao índio, ao branco, ao homem, à mulher, à criança, que vê na sua farda um sonho de infância, de proteção, de confiança. 12 horas se passaram, mãos calejadas, batalha vencida, consciência limpa, mas repleta de tantas lamúrias encontradas. Volta para casa, agradece a chegada, aprendeu a agradecer, pois as lutas travadas podem inibi-lo ao retorno, daqueles que um dia aprenderam a aliviar o sofrimento deste que não enriquece, ao menos do material. Mas no espiritual, transborda. Dorme ou tenta dormir. Outro dia se inicia. Outra batalha a ser vencida. 30 anos sem natais. 30 anos sem carnavais. 30 anos. Uma homenagem da Polícia Militar de Minas Gerais ao cabo Marcos Marques da Silva e a todos os policiais militares que diuturnamente defendem a sociedade mesmo com o sacrifício da própria vida.